Olá, eu sou o Dr. Eurico Eufônico. Seja bem-vindo ao Audiorama e seja muito bem-vinda ao Audiorama. Esse é o nosso diagnóstico musical. David Fay está de volta com um novo álbum de estúdio do Virgin Steel. Será que ele redescobriu a magia dos anos 90 ou estamos de frente a mais um drama grego? Antes de descobrir, eu peço a você que curta esse vídeo, se inscreva no canal do Audiorama e compartilhe com alguém que poderia gostar do nosso trabalho. Você também pode seguir o Audiorama lá no Instagram. Por lá, estamos sempre compartilhando fotos da nossa coleção. O paciente, representado pela trajetória musical da banda Virgin Steel, apresenta uma jornada artística marcada por fases distintas e transições sonoras. O paciente foi fundado pelo guitarrista Jack Starr nos anos 80, lançando álbuns de rock que não alcançaram notável sucesso. Uma mudança na liderança ocorreu com o vocalista David Fay assumindo o comando criativo após desentendimentos com Starr. A mudança de direção musical ocorreu com o álbum Nabal Savage de 1985, no qual o som da banda evoluiu para um estilo mais metálico e complexo. O álbum Age of Consent, de 88, representou um ponto alto para o paciente, caracterizado por músicas complexas e estruturas mais épicas. Destaque para a faixa The Burning of Rome, Cry for Pompeii. O paciente então passou por um período de flutuações musicais, explorando elementos de hard rock e glam em Life Among the Ruins. Uma fase de transformação surpreendente ocorreu com o lançamento de 5 álbuns de heavy metal épico de alta qualidade. As músicas ganharam potência, velocidade e letras instigantes sobre temas universais. O paciente apresentou uma série de álbuns conceituais, incluindo Invictus, centrado na temática Homem versus Deuses, e a trilogia House of Atreus, reinterpretando a tragédia grega Oresteia ou Orestia de Ésquilo. Após a trilogia, o paciente enfrentou um declínio, com a produção e os elementos musicais comprometidos nos álbuns subsequentes, incluindo Visions of Vida, a presença excessiva de teclado e piano e vocalizações esquisitas foram observadas. O paciente, no entanto, continuou a explorar diferentes abordagens musicais nos álbuns seguintes, culminando no box Seven Devils Moonshine, que não passava de uma sessão de improviso com sobras pioradas de alguma forma. A análise musical é um ato de respeito pelo processo criativo do artista, e vejo isso claramente em The Passion of Dionysus, um lançamento de 2023. Este álbum conceitual profundo em sua narrativa lírica
e complexidade musical, mergulha na dualidade através da figura de Dionísio. A extensão das faixas e a densidade das camadas musicais refletem a profundidade da proposta artística. Com uma duração próxima a 79 minutos, o álbum se destaca pela ênfase em vocais envolventes e piano, em contraste com riffs enérgicos e percussão pulsante. O caráter distintamente peculiar é uma característica admirável e meu apreço por essa abordagem é genuíno. Considero que The Passion of Dionysus, ou Dionysus, é sem dúvida um dos melhores lançamentos de David desde Visions of Eden, um marco significativo que merece reconhecimento. The Passion of Dionysus evidencia vários sintomas distintos. Se o ouvinte está familiarizado e não gosta dos lançamentos posteriores a Visions of Eden ou álbuns da série Atreus, a probabilidade de se desanimar logo após os primeiros minutos de Gethsemane Effect é alta. A presença notável de falsetes prolongados e o uso de rosnados e gritos intermitentes característicos de The Fae, que podem ser adorados ou rejeitados, demonstra os padrões vocais reconhecidos. Dinâmica de guitarra. A presença de riffs e solos de guitarra temperamentais intercalados com outros elementos musicais. Destaque vocal. Os vocais emergem como um ponto focal, apresentando camadas complexas de harmonias que transformam músicas de boas em ótimas. Estrutura longa e complexa. A faixa You'll Never See the Sun Again, com 9 minutos de duração, evolui de uma balada inicial para um épico grandioso e elaborado, com elementos de teclado e guitarras, além de um interlúdio instrumental. Progressão e desafio musical. A faixa The Ritual of Descent, com mais de 12 minutos, exemplifica uma abordagem progressiva, com várias sessões musicais distintas que exigem atenção contínua do ouvinte. Variedade de estilos. O álbum apresenta uma gama diversificada de músicas, incluindo faixas de power metal diretas como A Song of Possession e Black Earth and Blood, que contrastam com as faixas mais desafiadoras. A análise de The Passion of Dionysus pelo Virgin Steel revela uma ampla gama de elementos musicais, incluindo estruturas intrincadas, composições progressivas, mudanças de estilo e ênfase na voz de The Fae. A avaliação física do paciente nos revela um bonito digipack em 6 painéis, focando sempre na imagem de David The Fae e numa iconografia com viés religioso sempre presente nos discos. Contamos ainda com um pôster que reproduz a capa do álbum, que não é exatamente de bom gosto, e um retrato do trio que agora representa a banda, David The Fae, Edward Porcino e Josh Block. O encarte, por sua vez, merece bastante elogio, além das informações técnicas e todas as letras das músicas, inclusive descrição de qual personagem.
tem qual fala, também é um panorama e um comentário de defeito para a história, ainda deixando aberto o conceito para a interpretação individual. Baseado nos sintomas apresentados, o diagnóstico sugere que o álbum The Passion of Dionysus, do Virgin Steel, é uma expressão complexa e multifacetada da criatividade musical da banda. Apesar das variações na qualidade e limitações instrumentais, o prognóstico indica que aqueles dispostos a se envolver com as nuances deste paciente musical pode descobrir uma experiência excepcional e desafiadora. Como seu médico e apreciador da arte musical, expresso abertamente meu apreço pelas várias manifestações do Virgin Steel ao longo de sua jornada. Através desta declaração, compartilho meu respeito pelo compromisso do paciente em evoluir e explorar diversas facetas. Entendo e valorizo a rica tapeçaria do heavy metal épico dos anos 90, bem como a expressão única do cock rock que precedeu esse período. Reconheço também a exploração atual, que incorpora elementos singulares, incluindo a presença marcante do piano. Este é o testemunho de um artista que forja seu próprio caminho musical, mudando de estilo com espontaneidade, enquanto mantém uma identidade inconfundível. Recomenda-se que os apreciadores de música dediquem tempo à análise minuciosa do álbum, semelhante a um exame clínico detalhado. A tolerância às variações da produção, juntamente com uma compreensão da singularidade musical da banda, permitirá uma apreciação mais profunda das melodias e harmonias presentes em The Passion of Dionysus. You drink the blood from a black blade. You are the product of my hate. The one who lies in wait. I am the lord of your estate. I am the god you desecrate. I am your king. I will. Senhoras, senhores, é isso. Terminamos assim esta análise musical do disco The Passion of Dionysus, do Virgin Steel. Agradecemos a sua atenção. Pedimos que, se gostou, compartilhe o nosso trabalho. Cuide da saúde. Um forte abraço. Tchau, tchau.